Fala galera, beleza? Hoje eu vou mostrar aqui pra vocês mais um vídeo do meu projeto, que eu pretendo montar um aquário autociclante para betas, tá? Eu vou estar utilizando plantas de baixa exigência, tá? Vai ser um aquário de 22 litros, tá bom? A fauna vai ser, como eu falei, beta. O substrato que eu vou estar utilizando é humus de minhoca com uma camada inerte, substrato inerte, tá? Porque o húmus de minhoca não pode entrar em contato com coluna d'água, tá, pessoal? No próximo vídeo, que vai ser amanhã, eu vou mostrar para vocês montando o aquário, tá bom? E vou mostrar passo a passo como montar um aquário sem bomba, né? Um aquário só com as plantas fazendo a oxigenação e a filtragem. Então, até amanhã, pessoal. Foi dado o recado e por favor, se inscreva no nosso canal e deixe seu like, tá? E é isso, pessoal. Tchau, tchau.